Estamos de volta com mais um Natsense. Hoje para trazer mais uma resenha especial para você, falando hoje um pouquinho de uma máscara super hidratante, que é a máscara da I Like Fios de Ouro. Na verdade, gata, vou fazer duas resenhas em uma só, né? Porque eu quero falar um pouquinho da I Like, também profissional hidratação express. Vamos lá, né? Antes de eu continuar esse vídeo, já deixa sua curtida aí pra mim e já se inscreva no canal. Eu dei uma parada no vídeo e saí correndo porque minha queridinha chegou, gente. Olha o que chegou dos Correios pra mim agora. Ai, tô louca pra testar e pra gente compartilhar a minha experiência com essa maravilha aqui que eu já fiz o teste nela. Mas falando um pouquinho dela, como você já viu o passo a passo que eu fiz e tudo mais, eu quero falar dela. A composição que ela tem. Ela contém, na verdade, assim, muitos ativos reconstrutores, que é serina, prolina, glicina, arginina, cistina, sei lá, é tudo com ina. Ela contém. Embora ela tenha esses agentes que são reconstrutores, eu não sinto reconstrução no meu cabelo. Ela dá sim um leve encorpamento, mas muita hidratação no fio do cabelo. Ela tem um cheiro de perfume assim maravilhoso, top de linha. Olha que maravilha! Ela tem sim essa cor de ouro. E no fio do cabelo, depois que seca o fio do cabelo, você nota que fica tipo umas purpurinazinhas, assim, aquelas micropartículas de ouro no fio do cabelo, né? Você consegue notar isso. E ela deu uma super hidratação no meu cabelo. Na verdade, ela diz para lavar o cabelo, passar a máscara e deixar por alguns minutos. E eu deixei ela por 5 minutos e enxaguei. Veja agora o resultado que ficou no meu cabelo. Então, gata, você viu o resultado? É uma máscara muito boa. A Fios de Ouro da Like está de parabéns. Compro, recompro. Você que não tem a sua, corre lá na SOS Marília Cosmético. Ela tem também o Instagram. Pode adicionar lá, solicitar amizade. Você vai ser super bem atendido. Vou deixar o link aí embaixo para você clicar e comprar a sua máscara. E falando um pouquinho da Like Profissional, olha, hidratação express. Eu não tenho o resultado dessa máscara, mas eu posso dizer para você que ela é muito, muito, muito boa. Ela deixa o cabelo muito leve, esvoaçante. Mesmo sem vento, seu cabelo voa. Eu não sei como isso é possível. Eu sei que acontece. Então, assim, meninas, é uma máscara super nutritiva e hidratante. Ela tem uma consistência muito boa para poder passar no cabelo. É super fácil, super emoliente. Ela contém óleo de argan. O que que eu li aqui? Só um minutinho, meninas. Só um minutinho. Queratina hidrolisada, pantenol, ácido lático, óleo de argan, né? Como eu já disse, deixa eu ver se eu... Creatina. Embora ela tenha alguns componentes reconstrutivos, não tem nada de reconstrução. É super nutrição e hidratação que ela dá no cabelo. Então já tá aqui, olha, dois em um pra vocês. E eu deixo aqui. Opa, meu bebê! Eu deixo aqui pra vocês o like. Compre, compra a Camarilha, que ela é top de linha. Beijo, gata, fique com Deus e até a próxima!